quinto passo que eu quero falar para você agora, que a gente faz aí de acabamento final com os cães dos nossos alunos, é a fase da SCE, sabotagem consciente dos exercícios. O que que significa isso, Caio? Você vai ver agora, tá? Eu uso para ressignificação de sinais do ambiente e para dar tentação ao meu cão. Ou seja, eu vou sabotar o meu treino. Eu já treinei o meu cão já conhece tudo o que tem que fazer. Agora eu vou dificultar, eu vou atrapalhar o meu próprio cão, eu vou atrapalhar o meu próprio cão de fazer o que eu quero que ele faça. Olha que loucura! Eu vou atrapalhar o meu próprio cão de fazer aquilo que eu quero que ele faça. Para quê? Para eu conseguir um aprimoramento técnico. Como que eu vou sabotar o meu treino? Primeira fase, então, é ressignificação dos sinais. Os sinais que distraem o cão. Que sinal que distrai o meu cão? Pode ser uma moto passando na rua, pode ser um gato, pode ser um outro cachorro passando na rua, pode ser um carro, uma moto, uma bicicleta. O que que distrai meu cão? Eu tenho que pegar esse sinal que já dispara esse gatilho que faz meu cachorro avançar nesses elementos, né, nesses sinais, e eu preciso ressignificar eles na cabeça do meu cão. É isso, a galera não mostra ou muitos não sabem. Você usa então isso para adaptar ele, você apresenta a cena em que ele fica todo alvoroçado, né? É claro que você pode pegar e encenar a cena. Não vai levar ele ainda na cena da vida real. Traz para dentro do teu ambiente controlado e apresenta, simula essa cena, tá? E em seguida que você apresenta, você então apresenta a cena e em seguida você premia ele por ele se manter obediente, mesmo mediante aquela pequena distração apresentada. Então, por exemplo, vamos dar um exemplo aqui daquele do foco. Então vamos lá. Eu cobro o foco do meu cão e eu tô com a guia na mão. Certo? Aí meu cão já tá fazendo bem o foco, porque ele já sabe a regra. Distraiu, tac. Voltou a focar olho no olho em mim, prêmio. Beleza. Ele já entende a regra do jogo. Aí beleza, o que que eu faço? Eu peço para alguém aqui de casa bater palma aqui do lado. Para quê? Para ele, distrair. Só que aí a pessoa bate palma aqui do lado e em seguida eu premio o meu cão. Bate palma aqui do lado e rapidamente eu premio o meu cão. Bate palma aqui do lado e rapidamente eu premio o meu cão. Ele aprende então o quê? Que permanecer focado em mim e ouvir o barulho da palma aqui do lado traz a recompensa. Entende? Então, a palma que faria com que ele saísse do comportamento de ficar focado aqui nesse exemplo e corresse para a pessoa que está aqui ao lado para ir investigar, pelo contrário, agora ele entende que quando bate a palma ali, ele, opa, preciso permanecer aqui. Não posso me distrair. Então, quanto mais distração dá, mais ele canaliza a energia dele para o foco e atenção em mim. Isso é loucura. Isso é o ouro que eu estou dando para vocês. Mete o dedo no like aí, pessoal. Dá essa força para a gente aí. Então, dessa forma, eu ressignifico o sinal. O sinal que faria ele ir embora, agora canaliza ele para ficar focado e atento em mim. Esse é só um exemplo. Depois eu posso pôr uma moto aqui do lado e ressignifico o sinal da moto. Um gato aqui do lado e ressignifico o sinal do gato. E aí vem, depois desse treino, a tentação, né? As tentações. E as tentações é onde eu vou aumentando o nível de distrações, a intensidade dessa distração, que eu já encenei aí, né? Na minha sessão de adestramento com ele. Então vou dar um exemplo aqui. Um cão que pega galinhas. Tem muita gente que sofre com um cão que pega galinha. Eu já passei primeiro pelo processo de todo o adestramento com o método CWD 15x15. Meu cão já me obedece bem. Agora eu apresento as galinhas durante a sessão de treino. Então eu vou ressignificar essa cena. Eu vou gradativamente apresentando ali uma galinha e premiando se ele permanecer sob controle comigo. Eu com ele atrelado à guia, obviamente. E com o passar do tempo eu posso começar a soltar ele com as galinhas, gradativamente. E eu não vou ter dificuldade de controlar ele com a guia longa ali, com uma guia longa depois. Com uma guia longa primeiro. Primeiro. E aí depois, quando eu tenho a plena certeza
de que não, ele não vai mais atacar, aí eu volto a soltar ele com as galinhas e acabou o problema. Só para você ter ideia que isso aqui que eu tô falando tem embasamento, os meus cães são bem obedientes, bem educados. E uma vez, eu já contei isso aqui no canal. Uma vez a gente estava aqui no nosso espaço e alguém ou jogou um galo aqui para dentro de casa ou ele pulou o portão e entrou aqui no nosso centro de treinamento. E a gente acabou adotando esse galo. Esse galo foi adotado por nós, era o Rei Rei, o nome dele. A Flávia gostou do galo, o galo tinha medo, nem se aproximava, depois ensinou o aqui, né? O atendeiro chamado pro galo, ele chamava Rei Rei, dava comida para ele. Depois ele estava aqui, ó, nos 5 mil metros, andando, estava longe. Ela chamava, ele vinha correndo. Ensinou ele a pular, estava adestrando ele já, os comandinhos. Estava ficando bem legal. Só que olha só, ele ficou aqui, eu não lembro agora quantos meses ele morou com a gente. Se foi. Quanto? 3 meses, a Flávia está falando aqui. Ele morou 3 meses aqui com a gente. Nesses 3 meses, poxa, eu tenho bastante cachorro aqui. Agora eu estou com menos cachorro do que na época dele. Agora a gente está com 7 cães aqui. Já cheguei a ter muito mais. E os cães que ficavam soltos aqui no nosso espaço, né, que eram aqui da nossa casa, tinha uns 4, 5 cachorros soltos, sempre tem 4, 5 cães cuidando da casa aqui. Eles nunca tocaram nesse galo. Só o vovô, que era um cachorrinho nosso aqui, que é terrível. Ele é bagunceirinho assim com os bichos, e ele gosta de brincar. Ele dava uma corrida, mas ele dava uma carreirinha no galo e depois largava o galo. Mas a gente via que era brincadeira, que não era a intenção de matar o galo, que se ele quisesse ele tinha matado já, né? E aí esse galo ficou aqui, ó, 3 meses morando aqui dentro de casa, os cães não tocavam nele. Por quê? Porque tinha base de obediência, base de um adestramento sólido, uma metodologia passo a passo que mostra para você o que que você tem que fazer em cada step, step by step. Eu aplico isso nos meus cães, cara, pô, não tem problema. Precisei treinar ele, na verdade, eu precisei treinar os cães para conviver com a galinha? Não. Simplesmente pelo respeito que tem, que já foi embutido com o adestramento, soltava os meus cães aqui, eles não mexiam no galo.